Astolfo, 28 anos, do signo de Virgem, mestrado em Ciências da Informação Político-Biológicas das Mariposas. Seu hobby, experiências científicas. Comida predileta, macarronada da vovó. Perfume, não usa, é alérgico. Frase predileta, nem sempre juntas andam cortesia e inteligência, de R.W. Longfellow. Beraldo, idade não identificada, é do signo de Capricórnio, graduado em Design de Belezas Exteriores. Seu hobby? Malhar. Comida predileta, massa, aminoácidos e frutas vermelhas, pois fazem bem para a pele. Perfume predileto? Qualquer um que seja caro. Frase marcante, existem três tipos de mulher, as bonitas, as inteligentes e as que não gostam de mim. Autor, de mim mesmo. Já, 34 anos, é do signo de Áries, graduada em... No quarto ano do primário. Seu hobby? Andar no shopping com seu cachorro poodle e muitas sacolas. Seu sonho? Andar no shopping com seu cachorro poodle e muitas sacolas. Comida predileta? Sarapatel apimentado e farofa. Perfume? Crisca da Avon. Sua frase predileta? Eu até faço anal, gato. Mas o teu é muito grande. Oxi, falo toda noite. Senhorita Márcia Cabrita, favor, se encaminhar à
sala 5. Alô? Então, é Ninja. Quem é que tá falando? Não sei se vai dar, não. Sexta tem empadinha, sábado cocada e domingo pé de moleque. Não vamos levar horas. Alô? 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 Caiu. Alô? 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 Caiu então? Sim. É. Sim. É. Sim. É. Sim. Alô? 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 Caiu de novo, de acho. Vou atender mais. Alô? É o meu. Alô? É o Beraldo? Não, é o Beraldo. Beraldo? Não, Beraldo com B. Como que B, Diogo? Com B de bola esquerda, pode ser a minha, idiota. Alô? Senhor Roberto Justus, favor se encaminhar à sala 8. Ah, nossa, eu saio daqui agora, eu saio. Não dá, você não levanta mais. Não levanta mais. Diabo. Astolfo, não é? O que tu faz da vida? Eu sou pesquisador. Ah, é? E o que é que tu pesquisa? Ah, eu pesquiso muito. É. Eu já pesquisei sobre o ser humano e a evolução humana num todo, sobre uma influência intergaláctica sobre o ser vivente. E também pesquisei sobre a cultura afro-americana e o jazz no parâmetro onde se corre o gospel e a umbanda sobre as influências aos blues e rock de Elvis Presley. E também sobre a potência máxima dos peixes em tempos de seca no sertão nordestino. É? É, onde conclui que a água é escassa e a lei da sobrevivência para todo ser. E a família brasileira também, sabe? Um ato de coragem, um ato de amor, entre seres de distantes etnias, onde a química dos seres evolutivos que se mantém a mesa com o básico para a sobrevivência. É. Aí também não posso esquecer que eu pesquisei sobre a Harald Meneg de Nick e Tu. Né? Du. E também sobre a Harald Schmidt, ABCD, Du. E também sobre a Harald Nick, I Love You, ABCD, Du. E a última, claro, foi... A influência do funk da favela carioca. Ai, que pra mim foi a mais difícil. A mais difícil? É. É que eu não tava acostumado assim com tantas bundas rebolando pra mim. Oxi, isso não é bom, não. Não, bom, é que... É assim, eu não sou um cara ligado a bundas, né? Sendo que, relativamente, aquela é uma das áreas mais afetadas com a falta de higiene. E a...